Histórias para adulto dormir. Um podcast confortinho com histórias autorais minhas, narradas por mim com o intuito de te fazer dormir. Eu sou o Gabs e eu sou a sua nova companhia de todas as noites. E tem episódio novo, 2 vezes por semana. Então, para você não perder nenhum episódio e dormir gostosinho todos os dias, já ativa a notificação. Se você estiver no Spotify, siga e aperta o sininho. Também deixa um comentário aqui no episódio. Se você estiver no YouTube, se inscreva e aplique o botão de notificação. Assim você não perde nenhuma história. E eu já prometo que é um universo lindo, único, sensível, que vai te fazer dormir com muita mais tranquilidade. Conte comigo nessa jornada. Boa noite. O episódio começa daqui a pouco, logo depois de um breve episódio. Até mais. Vamos lá? Antes de começar a história, eu sempre faço uma preparação de 2 minutos de respiração. Esses 2 minutos vão te ajudar a sentar e simplesmente relaxar tanto que é capaz de você dormir nos próximos 2 minutos mesmo e nem ouvir a história. Caso isso aconteça, volte quantas vezes você quiser para terminar a história, porque eu prometo que é uma história que vale a pena assistir até o final. Caso você não queira fazer a preparação, é só pular este episódio para mais ou menos 3 minutos, tá bom? Agora, se você ficou aqui, feche os olhos e inspire profundamente. Expira. Inspira. Expira. Inspira. Expira. Mais uma vez. Expira. Continue com os olhos fechados. A partir de agora, toda vez que eu te disser para inspirar, você vai imaginar uma luz azul entrando no seu corpo e purificando cada célula, cada coisinha que precisa purificar. Na hora de expirar, você vai imaginar toda essa luz saindo do seu corpo e te deixando tão leve que você vai flutuar. Bora lá? Inspira, deixando-se purificar pelo ar azul. Expira, flutuando, tão leve. Mais uma vez, inspira, purificando todas as partes do seu corpo. Expira e voe, tão leve, mas tão leve, porque a história vai começar. Uma lareira quentinha. Naquele dia, o frio fez uma visita. Depois de alguns dias de clima ameno, em pleno inverno, o vento gelado voltou para o rancho das cordas. Uma pequena cabana de madeira com janelas de vidro e mobiliário de madeira improvisado. Uma cabana simples, mas
jeitosa, com uma cozinha rústica, sofás verdes que afundam no corpo, tapetes felpudos no chão esquentando os pés, um pequeno fogão a lenha que aquecia o entorno e também um mezanino, quase como um segundo andar, pequeno, quase alcançando o teto, mas que carregava uma cama perfeita para uma boa noite de sono. Uma cama queen, tão fofa que parecia uma nuvem, cobertas de pelo grosso e lençol de hotel, sempre com um cheirinho impecável. Aquela cabana em formato de chalé era o seu refúgio da cidade, do mundo. Construída em um cantinho do Rancho das Cordas, a fazenda de seus pais, no meio da área rural de sua cidade. Um lugar isolado, atrás de montanhas da Mata Atlântica. Lar das estrelas cadentes mais brilhantes do céu. Lar dos grilos, dos tamanduás e das borboletas amarelas. Sim, borboletas amarelas. Elas sempre estão por ali, sobrevoando os arbustos, por todos os cantos. Mas não agora. Já está de noite e elas estão dormindo. Sei lá onde, inclusive. Afinal, onde as borboletas moram? Você sempre se perguntou. Seus questionamentos na cabana eram sempre estes, banais, sobre a vida, sobre a natureza. De repente não era mais sobre o futuro, sobre os projetos, sobre os riscos ou sobre os medos. A natureza te aquietava o coração, aquietava a alma. A cabana te trazia de volta ao prumo. Era noite, noite de sábado. Como falado antes, estava frio, por volta dos 13 graus, sensação que diminuía no meio das montanhas. Dia perfeito para ligar a lareira. Uma lareira que tinha no meio da sala. Pequena, para uma casa pequena. Uma lareira de ferro antigo, artesanal, feita por seu pai. Tão linda que fazia parte da decoração. Pintada em preto envelhecido, ornava perfeitamente com o tom claro da madeira utilizada na construção de toda a cabana. Mas claro, além de toda a formosura da lareira, era o antídoto perfeito para os dias mais frios, tal como aquela noite de sábado. As mesmas lenhas que aqueciam o pequeno fogão também acendiam a pequena lareira. Você então foi lá fora e trouxe algumas lenhas sequinhas. Colocou cuidadosamente as lenhas dentro da lareira. Aplicou um gel em álcool de forma espalhada e com um fósforo ateou o fogo. Tão bom era a lenha que o fogo logo se espalhou. E o que era frio, de repente se tornava quentinho. A cabana inteira parecia apreciar aquele momento. O sofá roubou um pouco do calor. As plantas pareciam desabrochar e até a madeira dava pequenos estalos, como quem acabara de acordar de um sono profundo. Aos poucos,
Você foi tirando algumas peças de roupa, as luvas, a touca, o cachecol, o cardigan, ficando com roupas mais leves e livres, sem passar frio. Um calorzinho tão gostoso que te deu vontade de colocar uma música e dançar, sambando os pezinhos em cima do tapete tão quentinho. Hora de cozinhar. O fogão a lenha já estava em brasa desde o meio-dia. Precisaria apenas de um pequeno reforço de lenhas. E bastou 2 pequenas lenhas e mais um fósforo, e logo o fogo já se espalhou, aquecendo as bocas do fogão. Você então coloca a água para ferver e prepara o macarrão à bolonhesa. Legume por legume, pedacinho por pedacinho, na arte de cozinhar, sem pressa, sem causa, sem sufoco, no ritmo da calma, pois nada fugiria de suas mãos. Ingredientes picados, era hora de cozinhar. O cheiro da receita perfumava a cabana inteira, deixando você com a boca aguando, algo que você resolveria com um bom vinho, um vinho tinto. Você ganhou um vinho envelhecido da adega de seu pai e trouxe para a cabana mais cedo, presente do velhinho. Você então abre a rolha e serve uma taça. Logo no primeiro gole, a vida já parece derreter em suas mãos. O corpo anestesia e acompanha ainda mais a música do vinil. Uma noite perfeita, em sua própria companhia, com o barulho da lareira, o cheirinho do jantar e a paz que vem de dentro. Que privilégio era poder contar com um cantinho no mundo onde nada poderia te incomodar o espírito, onde você poderia esquecer até mesmo os seus compromissos maiores, pois nada era para amanhã mesmo, nada era para amanhã. Toda vez que você precisava de uma energia a mais, você programava uma pequena viagem para o rancho das cordas, na sua cabana, seu lugar preferido. Macarrão pronto, quentinho, servido em um prato de porcelana branca. Uma segunda taça de vinho foi servida e a atmosfera quentinha em uma noite de frio lá fora, com o barulho da lareira, o calor do chão e a música perfeita,
fizeram a atmosfera impecável para aquela noite. Hora de saborear. Não era bonito falar de boca cheia, mas se bonito fosse, você contaria um poema de trás para frente e depois de frente para trás. Quem sabe em uma das suas formas fizesse sentido para explicar a sensação de paz e completude que aquele momento te trazia. Mas palavras não eram precisas. Era possível ver em seus olhos, em seu sorriso. Barriguinha cheia, meias de lã, mantinha de lã te esperando no sofá. Era hora de colocar um filme, mas não poderia ser qualquer filme. Tinha que ser um filme confortinho. Aqueles que só de ouvir a musiquinha você já derrete. É óbvio, você sabe, todo mundo sabe, que só poderia ser um filme da Disney.